Coronel, como é que o senhor vê o papel que as patrulhas comunitárias do interior assumiram com o decorrer dos anos para o homem do campo como um fator primordial de segurança? Eu entendo que essas patrulhas têm a finalidade de integrar as comunidades do interior com o policiamento ostensivo fardado, né? Nós promovemos ao longo de todas as 16 regionais este tipo de trabalho. Nós temos aqui no Vale do Rio Pardo uma regional que intensifica de forma significativa esse tipo de trabalho, até pela sua potencialidade de viaturas e recursos humanos. E hoje viemos aqui para prestigiar esta manutenção de instrução para que nós consigamos manter sempre aceso esta vivência do homem que vem do perímetro urbano, mas também trazer as suas vivências na área de policiamento ostensivo fardado também para as comunidades do interior. A gente pode dizer que esse trabalho das patrulhas é uma nova fórmula? Ela é uma modalidade de policiamento. Claro que ela abrange uma área de extensão territorial muito maior e por isso tudo, eu disse hoje, no momento, nós não dispomos da quantidade de recursos humanos que se recomenda para nós termos um alcance maior. O Estado busca proporcionar essa quantidade de recursos humanos, mas hoje nós buscamos, promovendo esse tipo de modalidade, alcançar também as comunidades rurais, as regiões de interior, que não têm a presença policial no seu dia a dia, na sua rotina, ao longo de suas atividades diárias. Como é que o senhor vê, com a questão do decreto do armamento agora, do governo federal, os produtores poderão ter arma de fogo também? Vai ser um adendo a mais nesse trabalho das patrulhas ou vai ter que haver um ajuste no trabalho do Estado com os produtores? Não, toda lei que se impõe uma novidade social, ela tem que ser analisada com muito carinho e ser feita as adequações pertinentes, quer em perímetro urbano quanto em perímetro rural. Eu acredito, como um cidadão aqui manifestando a sua intenção, que a arma de fogo é um instrumento de proteção para a sua propriedade, para a sua família, enfim. Mas tem que ser adequado nós trazermos para a realidade social uma legislação que é nova ainda. Então é muito rápido para mim manifestar hoje um parecer técnico da área da nossa instituição. Agora somos, claro, simpatizantes à ideia de que todos tenham, portando a sua arma, toda a sua responsabilidade que se espera de um cidadão que tem como uma prerrogativa usar arma de fogo. Esse trabalho parceiro com os produtores rurais, eu acho que é a grande fórmula das patrulhas, na verdade, né? Com certeza. Eu tendo uma interação com todas as comunidades rurais, eu posso ter uma malha mais eficiente, intensificando uma rede de comunicação. Aí tem que se buscar qual é a melhor alternativa para a região, nem sempre se tem sinal de internet ou condições de ter um canal de dados mais atuante, mas enfim, é uma forma de nós mantermos o conhecimento da nossa área geográfica e termos essa rede bastante dinâmica para darmos uma resposta mais positiva, mais rápido para as comunidades, independentes sendo ela rural ou urbana.